Boa tarde a todos e a todas. Tarde? Obrigado, boa tarde. Primeiro, agradecer a presença de todos e todas aqui nessa coletiva que nós, da Secretaria Municipal de Desenvolvimento, Trabalho e Empreendedorismo, convidamos para, na verdade, dois objetivos. O primeiro, fazer o lançamento do aplicativo do novo CAT na palma das mãos dos cidadãos paulistanos. E, segundo, fazer um balanço ainda parcial, porque nós estamos finalizando esta semana, e vocês já perceberam que continuam os atendimentos até o final da tarde de hoje, então nós vamos apresentar um balanço parcial até a hora do almoço. Então, esses dois grandes objetivos: o primeiro, lançamento do aplicativo, versão 1.0, porque provavelmente nós vamos estar cada vez mais atualizando e fazendo melhorias a cada dia nesse processo. E também fazer um balanço dessa semana, que para nós foi uma semana muito importante, principalmente diante da conjuntura econômica que nós estamos vivendo no país e na cidade de São Paulo, e a importância de fortalecer o sistema público de emprego e renda, fortalecer a intermediação de mão de obra, articulação e o contato com as empresas, a busca de vagas. Então, esses são os dois grandes objetivos aqui dessa nossa atividade de hoje. Eu quero começar fazendo aqui uma rápida apresentação do nosso aplicativo. Primeiro, todos na cidade, até porque já virou uma marca na cidade de São Paulo, o nosso Centro de Apoio ao Trabalho, que é o CAT, passa a ter, a partir de agora, essa cara, esse símbolo, essa imagem, que na verdade junta duas questões que para nós são muito importantes. A primeira, a articulação entre trabalho e empreendedorismo, entre trabalho, geração de emprego, trabalho formal, trabalho autônomo, trabalho na economia solidária e também o empreendedorismo, já que nós estamos falando da possibilidade cada vez maior de articular estas frentes da política pública de emprego que são tão importantes, trabalho, emprego e renda. E a segunda é que o ECAT ou CAT-E dá essa visão da implementação de um aplicativo onde os trabalhadores, as trabalhadoras, as empresas, os autônomos vão poder se utilizar de um mecanismo eletrônico, de um mecanismo de aplicativo para smartphones, que dá esta cara, portanto, também da modernização e ampliação do trabalho do CAT na cidade de São Paulo e do trabalho da Secretaria de Desenvolvimento, Trabalho e Empreendedorismo. Só antes de apresentar o aplicativo propriamente dito, lembrar sobre as estatísticas do uso de celulares no Brasil. A venda de smartphones subiu 55% no Brasil em 2014. Nós temos hoje aproximadamente 54 milhões de unidades de smartphones e de celulares no Brasil. A projeção de crescimento de 16% para 2015. 2014 fechou com um total de 70 milhões de aparelhos comercializados. O Brasil ficou na quarta colocação entre os maiores mercados do mundo e é uma tendência aí de crescimento de 79% para 2016. Para vocês terem uma ideia, aí em São Paulo, do ponto de vista do acesso móvel, São Paulo, até pela própria tamanho, população, ele é o estado que detém aí 24% de todo o acesso móvel em São Paulo, é o principal estado da federação. Quais são os benefícios desse aplicativo que nós estamos lançando hoje aqui na cidade de São Paulo e nesse momento de fechamento de balanço da nossa semana, primeira semana de emprego, trabalho e renda? Olhando esses dados e a importância da utilização de ferramentas de tecnologia, de informação e modernização, a ideia foi trazer essa tecnologia que trata-se de aproximar os serviços públicos cada vez mais dos cidadãos, das cidadãs na cidade de São Paulo. Coloca todos os serviços que hoje estão já em funcionamento nas unidades fixas, que são 38,
na cidade de São Paulo e nas unidades móveis, que são essas sete vans que vocês veem aí na porta, que também realizam várias atividades na cidade de São Paulo, e coloca todos os serviços que hoje já existem no CAT através de um aplicativo na palma da mão, portanto, de forma bastante rápida, aos cidadãos aqui da cidade de São Paulo. Rapidez na transmissão de informações facilita a economia de tempo, agilizando o atendimento nas unidades do CAT. Você tem possibilidade de fazer isso via o aplicativo, o smartphone, não necessitando, em grande parte, dos serviços prestados, ir até o CAT, coisas que você pode resolver, vocês vão ver, no próprio aplicativo. E a sustentabilidade ao meio ambiente, nós estamos falando de menos papel, de menos gente transitando na cidade, menos mobilidade e, portanto, mais sustentabilidade, que é uma das nossas bandeiras de um modelo de desenvolvimento que a gente sempre defendeu. Vamos lá. Bom, esse é a famosa cara e a primeira página e a primeira entrada do novo sistema que nós estamos implementando. A característica não só do nome, como eu já expliquei, colocando o E como empreendedorismo, mas também como meio eletrônico, é essa articulação que vocês podem verificar entre trabalhador, empresa, autônomos e as unidades do CAT, ou seja, a articulação e a integração dessas várias políticas públicas no Sistema Público de Emprego e Renda na cidade de São Paulo. Então, essa é, quando todos aqui já tiverem o acesso e abaixarem o aplicativo, de graça, no seu celular, vão ter esta primeira cara. O aplicativo já está disponível hoje em Android, né, no sistema Android, através aí do Google Play, e no sistema iOS, tanto Apple quanto o Windows, mais uma semana, 10 dias no máximo, que é o tempo que eles solicitam para fazer a entrada do aplicativo na sua loja virtual para poder ser abaixado. Mas hoje, todos aqueles que, inclusive, são a maioria da população, já utilizam Android e podem já fazer o download do aplicativo através do Google Play. A tela de abertura do aplicativo é essa. Então, o aplicativo vai ficar no celular, a pessoa clica no aplicativo, vai aparecer esta tela inicialmente e vai ficar no celular dele, espero que no celular de muitos milhões de pessoas na cidade de São Paulo, o ícone do CAT para que ele possa acessar rapidamente. Vai passar. O menu principal, então, tem essa configuração: as unidades do CAT, trabalhador e trabalhadora, autônomos e empresa. E eu vou explicar cada uma dessas agora. Clicando naquele unidades do CAT, nós vamos ter esta tela se abrindo: unidades do CAT fixos e unidades do CAT móvel. Você abrindo esse, clicando no botão vermelho unidades do CAT, vai lá para frente, né? Isso. Vai aparecer todas as unidades fixas com os endereços das nossas instalações do Centro de Apoio ao Trabalho em todas as subprefeituras e também em outros locais que existem na cidade que não necessariamente dentro das subprefeituras. E no caso das unidades móveis, vão também aparecer a programação daquela quinzena aonde nós estamos realizando algum tipo de atividade com o CAT móvel. Então, o CAT móvel, ele normalmente é uma prestação de serviços que é feita nos locais de mais difícil acesso ou quando você tem determinadas ações na cidade de São Paulo, onde a prefeitura realiza algum evento importante que vai envolver uma grande parte da população e da comunidade, o CAT móvel sempre está presente, então a pessoa também vai poder rapidamente saber qual é a programação do CAT móvel, se desejar ir até a uma unidade do CAT para a prestação de algum desses serviços. Quando
você clica no menu trabalhador, o trabalhador vai ter estas opções: oportunidade de emprego, qualificação profissional, seguro-desemprego, orientação para o trabalho, PACETE, que é a conciliação extra-processual, carteira de trabalho e previdência social e orientação trabalhista e previdenciária. Vamos entrar aí no botão que provavelmente vai ser o mais acessado, que é oportunidade de emprego. Ao entrar nas oportunidades de emprego, o trabalhador ou a trabalhadora tem acesso a um painel de vagas que é atualizado todos os dias e é atualizado de acordo com as vagas disponíveis no sistema na cidade de São Paulo. Tenho acesso a vagas temporárias, são aquelas vagas em períodos determinados, Natal, Ano Novo, Páscoa, ou algum período relacionado com vagas e existências de vagas de temporários, e temos também uma ação especial relacionada com vagas para deficientes, que é específico e também muito importante para o fácil acesso do trabalhador a essas vagas existentes. Pode passar? No menu da empresa, e aí depois nós vamos entrar para poder mostrar cada uma dessas, né? No menu da empresa, é uma das principais tarefas que nós queremos com esse aplicativo é mostrar que as empresas podem e devem, nós vamos pressionar no sentido de articular e cada vez mais ter mais empresas oferecendo as suas vagas no Serviço Público de Emprego, no SINE, no nosso Centro de Apoio ao Trabalho. A ideia é que o empresário possa, portanto, disponibilizar vagas de empregos, enviar requerimento do seguro-desemprego, verificar o currículo do trabalhador que lá atrás acessou aquela vaga de emprego e, portanto, está se colocando para ocupar aquela vaga de emprego. O empresário vai poder ter o acesso a esse currículo desse trabalhador, enviar a declaração através do sistema diretamente ao CAGED, Ministério do Trabalho, enviar demanda por cursos de qualificação profissional ou mesmo consultar as ocupações do Código Brasileiro de Ocupações da CBO. Então, também vários serviços prestados ao empresário para que ele possa ter mais agilidade, possa ofertar mais vagas e cada vez mais a gente ter mais empresas oferecendo vagas de emprego na cidade de São Paulo em todas as regiões. E o menu, quando lá no começo você clica no menu autônomo, nós temos inicialmente duas possibilidades de acesso de serviços. O primeiro deles é o MEI, o microempreendedor individual, onde também aquele cidadão, cidadã que quer constituir o seu próprio negócio, quer iniciar seu próprio negócio, quer se formalizar como MEI, como microempreendedor individual, vai poder, clicando no botão microempreendedor individual, fazer o processo da sua regulamentação para microempreendedor individual. E uma segunda opção é da Agência São Paulo de Desenvolvimento, da nossa ADESAMPA, onde também, além de ter acesso a todos os serviços prestados pela ADESAMPA, no sentido da assessoria técnica, assessoria contábil, assessoria jurídica para a constituição das empresas, obrigado, ou das micro e pequenas empresas, tem também o acesso através da ADESAMPA ao crédito, ao microcrédito, através do Caixa Crescer, com a possibilidade, portanto, de você ter cabeleireiros, manicures, cozinheiras, costureiras, tendo não só a sua regulamentação, não só tendo a sua assessoria para o seu plano de negócios, mas também ter a possibilidade de acessar crédito através do Caixa Crescer, seja para comprar uma máquina nova, seja para custos da sua própria empresa, mas de fortalecimento do empreendedorismo, do microempreendedor individual ou do micro e pequeno empresário na cidade de São Paulo.
Esse sistema foi desenvolvido, está aqui o representante da NeoLeague. Na verdade, o aplicativo foi testado inicialmente na Bahia, né, foi isso, no estado da Bahia. O Cine Bahia fez esse início dessa articulação para que eles pudessem implementar isso no estado da Bahia, e nós rapidamente conseguimos aí também trazer para a cidade de São Paulo, e aí fez a adaptação para a realidade da cidade de São Paulo. A nossa expectativa, inclusive, com essa ferramenta que a NeoLeague apresentou, é de que a gente possa, como eu disse, ir atualizando ao longo do tempo. Por exemplo, já tenho conversado, e tivemos ontem uma conversa com o pessoal da Fundação, da Fundasampa, a Fundação de São Paulo, que é ofertante de cursos do Pronatec na cidade de São Paulo, que estamos trabalhando também para que tanto o trabalhador quanto o empregador possam utilizar dessa ferramenta para acessar os cursos de qualificação que estão sendo ofertados na cidade de São Paulo através do Pronatec ou através de alguma iniciativa da própria Fundação, a Fundatec, a Fundasampa, na cidade de São Paulo. Então vai ter um link onde o trabalhador pode ter acesso a um curso de qualificação que está sendo dado na cidade, ou conhecer alguns cursos que vão ser dados pela própria Fundação na cidade de São Paulo. Essa é uma atualização, modernização e adaptação à realidade de São Paulo, que possui, portanto, a Fundação também como essa possibilidade. E, no caso do setor empresarial, vai nos ajudar também a que o setor empresarial coloque demandas por cursos de qualificação, o que nos ajuda no trabalho de fortalecimento do sistema público de emprego e renda, para debater quais são as qualificações que, neste primeiro momento, estão sendo exigidas pelo chamado mercado ou pelas empresas, possibilitando você fazer um trabalho mais apurado entre oferta e demanda de cursos profissionalizantes. Essa vai ser também um instrumental da ferramenta que nós estamos lançando hoje. É isso? Esse aplicativo, portanto, representa um marco para nós todos da cidade de São Paulo no avanço tecnológico na prestação de serviço ao público por parte da Prefeitura de São Paulo, um presente ao trabalhador e à trabalhadora da cidade de São Paulo. Quero dizer que o aplicativo funcionou hoje, já na hora do almoço, onde eu tive a honra de falar para o prefeito, para ele procurar um emprego, olhando no nosso CAT, no nosso aplicativo. Eu falei, ó, procura aqui para ver se funciona, para ver se dá certo, né? Eu não vou apresentar lá se não der certo. Então, ele foi, clicou e acompanhou, na verdade, as vagas já existentes, que já estão hoje no sistema. A nossa equipe já colocou junto as vagas que já estão sendo ofertadas a partir desse lançamento. Então, ele mesmo foi lá, fez o teste, já viu que tinha lá experiência mínima, o salário base, qual é o salário, o piso salarial que está sendo pago por aquela função. E se tiver interesse, clica, remete para a página do Ministério do Trabalho e Emprego, no portal Mais Emprego, para que você faça seu cadastro e possa, portanto, ter acesso a essa busca pela vaga do emprego. Então, eu diria que é mais uma demonstração, primeiro, do esforço feito pela Prefeitura de São Paulo e da Secretaria, em conjunto com os nossos parceiros. No caso do CAT, nós temos a empresa BK, que é uma parceira que vem ajudando e muito a nossa implementação da reestruturação do CAT, na medida em que a gente trabalha agora com uma visão de fortalecer cada vez mais a intermediação de mão de obra, a captação de vagas. E vocês puderam perceber ao longo dessa semana a parceria inicial que a gente fez com grande parte das empresas aqui de São Paulo. Hoje, essa semana, tivemos 16 empresas ao longo desta semana que ofertaram 8 mil vagas de emprego
na cidade de São Paulo, em todas as regiões. E eu quero passar agora para apresentar o balanço da semana e depois a gente abre, verifica se alguém quer fazer alguma pergunta, alguma dúvida, ou mesmo se querem continuar esse papo falando sobre as atividades da secretaria. Nós tivemos, é isso, né? Não está. Por que para nós é importante fazer esse balanço? Que, infelizmente, uma parte da comunicação no Brasil, ao invés de colocar e informar a sociedade brasileira daquilo que está sendo feito, e, evidentemente, informar também da conjuntura e da situação em que nós estamos vivendo, acabam fazendo, normalmente, apenas um olhar de que a fila que ficou ao longo desta semana na porta demonstra o quanto nós temos de aumento de desemprego no Brasil e parece que isso é a única coisa que interessa. Não só isso é importante informar a população sobre os índices de desemprego, os índices de crescimento econômico, mas mais importante do que isso é justamente por conta dessa conjuntura o que, que nós precisamos fazer. E nós precisamos fazer exatamente nessa conjuntura é fortalecer cada vez mais um sistema público de emprego e renda, trabalho autônomo, de economia solidária, de cooperativismo, de debater qualificação profissional no sentido de que, para nós, trabalho é um princípio fundamental e articulado com a educação, a cultura. Então, esse é o momento, justamente, de se fazer ações ativas na busca de emprego, na busca de melhor qualificação, e não apenas ficar olhando para a fila ou apenas e tão somente olhando para os índices de desemprego. Eu digo isso porque acho que todos aqui que passaram essa semana, a gente vai ter aí um momento de quase uma confraternização cansativa, porque o pessoal trabalhou a semana toda e, evidentemente, antes, para preparar todo essa construção que a gente fez na feira, na semana. Mas, mais do que isso, é um momento de mostrar que é possível você implementar políticas públicas com qualidade, com eficiência, com eficácia. E esse é o recado que nós estamos dando para as empresas, principalmente, que ofertem cada vez mais vagas, sem pagar nada, dentro do sistema público de emprego e renda. Não precisa... Aqui eu não estou fazendo disputa com as nossas agências privadas de emprego que existem no Brasil. Mas elas, até pelo próprio nome, são agências privadas. Portanto, tanto o trabalhador quanto o empresário tem que pagar para poder colocar o seu currículo ou ter acesso às vagas de emprego existentes. Nós temos um sistema público de excelente qualidade, com eficiência, com eficácia, e que pode e deve ser cada vez mais utilizado pela população, pelo trabalhador e pelas empresas, para que a gente tenha cada vez mais uma vaga de emprego sendo oferecida de melhor qualidade. Cada vez vagas de emprego de maior qualificação, mas principalmente de maior remuneração. Mas tem muitos jovens e tem muitas pessoas que hoje estão fora do mercado formal de trabalho, que ao conversar com eles, ao debater com eles, ao discutir com eles, dizem para nós o seguinte: eu não quero ir trabalhar no emprego formal. Eu não quero ir trabalhar com carteira profissional, ter um chefe, ter horário, ter cartão de ponto. Eu quero ter meu próprio negócio, eu quero ser um empreendedor, eu quero ser um microempresário, eu quero começar meu próprio negócio. Portanto, essa articulação também, não só da secretaria nas três áreas, emprego, trabalho e renda, mas agora também mostrando o aplicativo e a integração dessas três áreas, também ajudam a esse empreendedor, a esse cidadão paulistano que quer empreender e iniciar seu próprio negócio. Nós tivemos, até a 1 hora da tarde, porque a fila ainda continua e, portanto, nós ainda estamos contando, mas a nossa expectativa vai superar, porque a gente fazia uma avaliação de que nós devíamos ter
aproximadamente 10 mil pessoas, 10 mil visitantes na nossa semana aqui, ao longo dessa semana toda. Nós estamos, até uma hora, com 9.860 pessoas que passaram pela nossa semana, primeira semana de emprego, trabalho e renda. São 9.860 pessoas e, do ponto de vista do atendimento e do que passaram pelo processo seletivo que está sendo feito nessas 16 empresas na Tenda, que vocês estão acompanhando e verificando em loco esse processo seletivo, nós tivemos 8.582 pessoas. Nós vamos agora depois fazer toda a tabulação, homens e mulheres, tentar pegar o máximo de informações para que a gente possa fazer o balanço final, mas essa diferença entre 9.800 e 8.500 são pessoas que ou foram procurar serviços do empreendedorismo, do CAT, da Desampa, ou fazendo qualquer outro tipo de prestação de serviço, carteira profissional, participaram das nossas oficinas orientação trabalhista, orientação previdenciária, mas dessas 8.582 pessoas que passaram pelo processo seletivo das 16 empresas que aqui estão, até ontem, esse número não é o de hoje até uma hora, porque as empresas vão esperar o final do dia de hoje para poder fazer a tabulação, então esse número é até ontem, nós temos 4.225 pessoas pré-aprovadas e pré-colocadas nesse processo seletivo feito pelas 16 empresas durante essa semana. Nós estamos falando, e é porque que é pré-aprovado e pré... Porque, na verdade, você tem ainda um processo de passar pelo exame médico, tem um processo formal de contratação. Mas o que demonstra esses números é que tivemos 10 mil pessoas passando aqui na nossa primeira semana. Das 10 mil pessoas, 8.500 participaram de um processo seletivo aqui no próprio local. E dessas 8.500, nós tivemos mais de 4 mil pessoas pré-aprovadas. Isso derruba alguns mitos, na minha opinião. O primeiro de que há uma certa avaliação que normalmente é feita por alguns analistas, dizendo que nós temos muita dificuldade em encontrar mão de obra qualificada para determinadas vagas. Então, eu estou dizendo isso porque não é pouco você ter 50% pré-aprovados num processo seletivo como esse. Segundo, quebra um segundo mito de que nós não temos que construir cada vez mais uma política pública para enfrentar a conjuntura de desemprego ou para enfrentar a conjuntura de diminuição do crescimento econômico. Conjuntura que, na nossa opinião, é momentânea, mas que vai demonstrando que a política pública pode sim ser um poderoso instrumento para enfrentar essa situação, e esses resultados demonstram isso, eu acho que de uma forma bastante grande. A nossa expectativa, e tive, como eu disse, a oportunidade de almoçar com o prefeito Fernando Haddad hoje e dizer para ele da satisfação da gente estar fechando a primeira semana. A gente já teve várias feiras de emprego, a gente já teve várias iniciativas também importantes na cidade de São Paulo em outros momentos, mas é a primeira vez em que a gente articula estas três frentes da política pública, emprego, trabalho e renda. Por isso que é o ineditismo da gente chamar da primeira semana. E eu disse ao prefeito que espero que a gente consiga, e já temos boas sinalizações, não quero falar, dar muita expectativa, senão o Trevisol e a equipe da coordenação do trabalho já fica já preparando, né? Primeiro, porque o pessoal está cansado e precisa ter um tempo para descansar, mas segundo, já há uma expectativa muito grande de que a gente possa fazer esta mesma ação agora de forma descentralizada, inclusive indo para alguns locais da cidade, que nós temos muito interesse, por exemplo, na Zona Leste, fazer uma semana de emprego, trabalho e renda na Zona Leste com as empresas da Zona Leste. Ou seja, buscar fazer um trabalho de trazer as empresas, ofertar vagas na Zona Leste, fazendo com que a gente cumpra aquele principal objetivo, que é o de
conquistar emprego próximo do local de moradia, diminuindo, portanto, a mobilidade urbana e a necessidade de ficar transitando na cidade. Então, Zona Leste, Zona Sul, que é uma das nossas, pelo menos, expectativas de fazer com que a gente possa cada vez mais mostrar que a cidade de São Paulo e a Secretaria de Desenvolvimento, Trabalho, Empreendedorismo e Segurança Alimentar e Nutricional está fazendo o que precisa ser feito na cidade de São Paulo. Obrigado e fico à disposição aí para perguntas, dúvidas, e espero que todos aqui já comecem a baixar o aplicativo, porque já tem, não sei se tem as... Quantas vagas tem hoje? Alguém lembra? Fatinha? Deve ter umas 5 mil e poucas vagas já cadastradas dentro do aplicativo, portanto, podem testar, né, o aplicativo para ver se ele, como ele ajuda e como pode facilitar a vida do cidadão e da cidadã. Acho que essa é mais uma demonstração dessa importância de articular emprego, trabalho e renda nas suas várias dimensões e mostrando que a política pública pode e deve ajudar a passar pelas intempéries, pelos momentos e principalmente dar boas notícias às pessoas como essas 4.225 que eu espero passem no exame médico, no processo de colocação e que a gente tenha aí mais 4.225 trabalhadores sendo contratados e, portanto, fazendo parte do nosso mercado de trabalho. Além de tantas outras que passaram por aqui, nós temos 131 atendimentos no MEI, mais de 30 pessoas que já se regulamentaram como MEI, como microempreendedor. Então, é um processo que cada vez mais a gente quer ver fortalecido na cidade de São Paulo. É isso. E agradecer muito a toda a equipe, às 16 empresas que aqui tiveram e a Neoligue, que está aqui também, pode tirar alguma dúvida que o pessoal tenha, que é a empresa que nos ajudou, colaborou com essa implementação do aplicativo, volto a insistir, 001, né, como é que chama? Versão número 1, né, porque com certeza a gente vai cada vez mais aprimorando esse trabalho e parabéns a toda a equipe da Secretaria, a toda a equipe da BK e a todos os nossos parceiros e parceiras. Obrigado. Alguma pergunta? Fala, jovem, se apresente. Quer falar no microfone? Por favor. Ah, tem um microfone aqui. Pessoal, meu nome é Renato, eu faço parte da Secretaria Municipal de Direitos Humanos, trabalho com a população de rua. Arthur, a minha pergunta, você, a gente já tem algumas vezes conversado um pouco sobre isso, nós estamos discutindo geração de renda com a população de rua. O que muito nos encanta e que nos atrai é a questão da economia solidária e as cooperativas, né? Eu queria que você falasse um pouco, fizesse uma avaliação de como foi essa semana, se deu para se aprofundar, como que a gente faz para se aprofundar mais nessa questão, que as cooperativas, de fato, ela trabalha o perfil do cidadão, né? Daí a diferença. A gente tem dificuldade de inclusão no Pronatec, porque o perfil da população de rua, de fato, não era o mesmo que o empresariado necessita dentro da sua demanda. Então, hoje a gente já tem uma experiência nesse sentido e queremos discutir a economia solidária, as cooperativas, com o perfil do nosso segmento, de fato, que não é só nós que estamos querendo isso, né? Mas eu queria que você fizesse comentário a respeito dessa situação e se nós vamos ter também nesse aplicativo algo específico da economia solidária. Obrigado. Tô bem. Essa é uma expectativa nossa também, não só porque o trabalho da economia solidária, do cooperativismo social, tem que ser integrado e articulado não só por uma secretaria, mas por várias secretarias. Para vocês terem uma ideia, aqui durante a semana a gente está fazendo quase uma propaganda, uma visibilidade e um certo desejo de que cada vez mais estas questões sejam também
discutidas e implementadas na cidade de São Paulo pela, através das nossas iniciativas de economia solidária, através da Agência São Paulo Desenvolvimento, da Coordenação de Desenvolvimento Econômico. Isso no âmbito da secretaria, mas também articulando com outras secretarias, direitos humanos, serviços e tantas outras, que educação, saúde. Eu diria que os sete setores econômicos que nós estamos discutindo no âmbito da secretaria, no planejamento que a gente elaborou. Oi? Os sete setores econômicos que são gastronomia, artesanato, economia criativa, reciclagem, agricultura urbana, confecção. Estes setores já mobilizaram, através das nossas parcerias e dos nossos debates que estamos fazendo na secretaria, mais de 500 atores sociais que estão se reunindo, debatendo e discutindo a implementação das políticas públicas da economia solidária na cidade de São Paulo. O nosso desejo é que a gente retome, ainda este ano, uma incubadora pública na cidade de São Paulo, de cooperativas de economia solidária, que envolva cooperativismo social, que envolva plantas produtivas, e essa é a nossa expectativa, articulada, como eu disse, com outras secretarias, mas que a gente consiga, sempre com muita participação social, trabalhar essa questão. Isso a partir do momento em que ela começa a sair desse processo inicial de mobilização e passa a ter uma ação concreta, ela pode e deve entrar, na nossa opinião, no aplicativo, por exemplo, com informações a respeito dessas iniciativas através daquele autônomo que a gente colocou aqui, mas com um link para, por exemplo, economia solidária, plantas produtivas, incubadoras. Então, por isso que eu estou frisando muito que é versão 01, porque o pessoal da empresa aqui acha que vai ficar na moleza, já apresentou, ficou bom, fizemos o acordo. Com certeza São Paulo vai ser também um símbolo para eles, porque a quantidade de pessoas em São Paulo que vão acessar esse aplicativo vai dar a eles também uma importância de cada vez mais a gente ter isso no Brasil como um todo. Mas eu já estou chamando eles também a responsabilidade de que nós vamos fazer. A versão 02 vai ter cada vez mais alguns links e alguns espaços para a gente aprofundar a política pública na cidade de São Paulo nesse tema da economia solidária. Tudo bem? É isso? Não, não precisa bater palma, não, gente. Mais alguma? Nós vamos ter daqui a pouco a visita de uma secretária de Estado da França, que estará aqui também visitando. Ela está visitando outras atividades junto com a Secretaria de Mulheres da Prefeitura de São Paulo. Sim, o ônibus, inclusive, que é o ônibus móvel que vem prestando serviço às mulheres vítimas de violência na cidade de São Paulo, ele está aqui hoje nessa ação que a gente está fazendo da Semana de Emprego, Trabalho e Renda. E a Denise, que é a secretária das Mulheres da cidade de São Paulo, tem, junto conosco, feito uma articulação, um trabalho conjunto, para que a gente também possa cada vez mais estar trabalhando aí dentro da perspectiva da Agenda do Trabalho Decente, que vai começar a Caravana do Trabalho Decente nas 32 subprefeituras. Este também é um tema: igualdade de oportunidades, a questão da violência contra a mulher, igualdade de salário, que isso também esteja cada vez mais no dia a dia da pauta da política pública na cidade de São Paulo. É isso? Então, alguma coisa? Tudo bem? Sandrinha, minha secretária de junta, tudo bem? Boa tarde a todos. Eu me chamo Marconi e eu sou o representante da Neolig, né, que construiu o aplicativo. Eu só queria deixar... Você podia voltar naquela tela onde tem a Play Store, a Windows Store? Só para reforçar esse detalhe, o aplicativo, nesse momento, ele já está disponível aqui
Windows Store, porque ele representa, né, hoje é um Android, representa 70% do mercado. Então o povo tem o Android. Mas no sistema operacional iOS e Windows Phone, ele demora um pouco mais para que essas lojas elas avaliem o aplicativo, vejam realmente, né, a capacidade dele, para que ele possa entrar. Com tranquilidade, ele vai ser aprovado aqui nas lojas. Então, nos próximos 10 dias, com certeza, vocês vão estar com o aplicativo rodando também nesta versão. Ele também está formatado para tablet. A gente falou o tempo todo de celular, mas você pode usar também no tablet, né? Tem algumas funções. Serão implementadas algumas funções a mais com o tempo, né? Conforme o secretário mencionou. Funções como a possibilidade de você ter acesso a cartilhas offline, né? Por exemplo, sobre educação, né? Pronatec, algumas coisas, qualificação profissional. É possível a gente colocar materiais aqui, ó, de modo offline, ou seja, offline quer dizer sem uso de internet, para que a pessoa que não tem acesso a um 3G, que não tem condição de comprar um 3G, ela pode tranquilamente usar o aplicativo em casa ou na rua sem o uso da internet. E um detalhe importante, atualmente o aplicativo ele é 90% offline, né? Então 10% apenas requisita a internet, justamente pensando nessa coisa do gasto com a internet, com conexão, nem todo mundo tem acesso, né? Então, essa eram duas informações que eu achei mais interessante passar para vocês. E estamos à disposição. Qualquer pergunta técnica ou qualquer dúvida, estamos à disposição também. Obrigado. Obrigado, Marconi. Vocês veem que a cerveja tem que sair para algum lugar, né? A água também, mas faz parte. Tudo bem, gente? Então, eu queria mais uma vez agradecer a presença de todos e todas e dizer que é uma satisfação muito grande poder contar com vocês aqui hoje e contar com certeza com a continuidade desse trabalho na cidade de São Paulo. Obrigado.